duas horas depois... Agora a gente inicia o processo de lixa. Vamos iniciar com a lixa 150, depois com a lixa 320, finalizando nas lixas secas na lixa 600. Depois eu vou utilizar uma solução de água e detergente. O detergente é para escorrer melhor a sujeira e vamos fazer todo o lixamento com as sequências de lixas d'água. Iniciando com a lixa 1200, partindo para a lixa 2000, depois a 3000, finalizando todo o processo na lixa 5000. Lembrando que no site da Rede Lise tem todas as lixas, da lixa 80 até a lixa 5000. Tudo um kit só, você não precisa se preocupar e ficar comprando lixa. Eu tenho um método aqui de cortar em pequenos pedaços, porque dessa forma eu utilizo esses pequenos pedaços até dizer chega, depois eu corto outro pedacinho, ou seja, uma folha de lixa dura um bom tempo. Então vai lá no site da Rede Lise, que está aqui na descrição, e adquire o seu kit de lixa. Bom, depois da gente iniciar na lixa 150, finalizando na lixa 5000, como que ficou nossa peça?